E o meu café da manhã, eu quase sempre, 90% das vezes, eu tomo aqui na frente do meu computador, enquanto eu vou editando alguma coisa que eu iniciei antes, ou se eu estiver muito cansada, eu só fico assistindo algum vídeo no YouTube, algum podcast. Só no final de semana que daí eu tomo café da manhã com meu marido na sala, hoje eu gosto muito de tomar café da manhã na cama. É como funciona pra mim e é o que eu faço quase todos os dias. E pro almoço eu vou fazer tipo arroz frito com legumes e ovos. Aqui primeiro eu acrescento numa frigideira abobrinha, pimentão vermelho. E aí também eu acrescentei vagem, cenoura, pimentão amarelo, couve-flor congelados. É uma mistura que eu compro congelada, sem tempero, sem nada. E aí eu refogo, frito um pouquinho assim por uns 5 minutos até os legumes estarem macios. E aí agora eu vou acrescentar um pouco desse arroz que eu cozinhei alguns dias atrás. E também um pouquinho de shoyu, molho de soja e pimenta picante. E eu também acrescentei um pouquinho de sal lá no início nos legumes. Aí eu misturo, abro um espacinho aqui no canto da frigideira e vou fazer 2 ovos mexidos. E aí eu misturo esses ovos com esse arroz e legumes. Então, os ovos aqui é para acrescentar um pouquinho mais de proteína. Super simples, levou mais ou menos 10 minutos para preparar esse almoço, porque eu já tinha o arroz prontinho lá na geladeira. Eu adoro arroz com legumes assim refogados. E aí, acrescentando o ovo, eu deixei a refeição mais completinha. Uma coisa que eu quase sempre tenho na geladeira, quando eu cozinho, eu gosto de cozinhar uma porção maior. E aí eu vou utilizando ele ao longo da semana de diferentes maneiras. E esse arroz aqui é um arroz que chama jasmine. E ele é um arroz que fica mais grudento, mas eu adoro, gente. Eu gosto do arroz, aquele estilo Juntos Venceremos. Hoje tá fazendo um dia tão lindo de novo, tá um sol tão gostoso. Tô tão feliz que as temperaturas estão se mantendo assim na média de 10 graus. Não tá fazendo muito frio esse inverno, que é ótimo também pras minhas plantas, porque elas sofrem muito no inverno com a falta, principalmente a falta de sol, né? A falta de luminosidade, mas também o frio. E esse inverno tá sendo super favorável. Espero que continue assim. Muito, muito bom. E pro jantar eu resolvi fazer uma salada de atum. Eu já vou fazer o suficiente para amanhã também, para 2 refeições. Eu acrescento aqui numa tigela uma lata de atum, depois também meio pimentão amarelo, pepino. Essa saladinha aqui é ótima, super refrescante. Também acrescento salsinha, tomates. Também grão de bico, esse aqui eu tinha um resto na geladeira que precisava ser usado. Milho, eu adoro milho em salada de atum. E aí eu acrescento um pouquinho de maionese e um pouquinho de iogurte natural, mostarda e vinagre balsâmico. E ficou uma delícia, isso aqui a gente rendeu o suficiente para 2 refeições. O restante eu só coloquei numa tigelinha e guardei na geladeira para o almoço ou para o jantar de amanhã. Chazinho aqui pra tomar depois do jantar. Eu janto bem cedo, gente, bem cedo mesmo. Às vezes eu janto às 5 da tarde, mas no máximo 6 da tarde. Não sei, eu adquiri esse hábito e faço isso sempre. E eu também vou dormir cedo e acordo cedo, então eu gosto de jantar cedo. Eu não costumo fazer lanchinho, eu prefiro jantar mais cedo, comer uma refeição completa do que ficar, sei lá, beliscando durante o dia. E o que eu vou fazer agora rapidinho é só planejar o meu dia de amanhã. Eu sempre faço isso. Eu tenho vários vídeos aqui no canal sobre como que eu planejo meu dia, como eu organizo a minha rotina. Eu uso um método chamado blocos de horas e eu não consigo ir dormir sem ter planejado o meu dia de amanhã. E eu não gosto de acordar sem ter um plano pro dia, então. E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Beijos e eu vejo vocês, é claro, no próximo vídeo.